Aqui, você pode não estar sabendo, mas tem muita coisa acontecendo. Pula esse vídeo não, só. Para a minha família, que não é uma família totalmente escolarizada, eu estar tendo essa oportunidade foi um orgulho muito grande para todo mundo. Com um curso técnico desse nível, os jovens vão ter oportunidades para poder trabalhar como todo mundo trabalha. Tem tudo fornecido para você, tem uma ajuda de custo para quem não tem capacidade de conseguir vir sozinho, tem muita gente que mora longe e faz esse curso aqui e ninguém quer largar ele. Eu fico muito feliz em estar aqui dentro de sala. Deu a sensação de que agora eu pertenço ao mundo.